Silvana, boa noite. Olá, pessoal, boa noite. Vocês estão ouvindo minha voz? Eu já vou para ir para frente para a gente começar a nossa aula. Hoje eu estou aqui na nossa casa, no nosso centro. Gostoso, né? Uma delícia, energia aqui. Vamos fazer a nossa aula de hoje. Já vou iniciar, estou só esperando chegar mais um pouquinho do pessoal. Renata, boa noite. Tá bom, já. Boa noite, pessoal. Espero que dê para a gente fazer. Está caindo a conexão, agora há pouco caiu algumas vezes nos testes. Eu espero que a gente consiga fazer a nossa aulinha de hoje, tá bom? Como o celular está um pouco longe de mim, eu não vou conseguir ver os comentários, mas eu espero que o áudio esteja bom, que vocês consigam entender certinho, tá bom? Hoje a nossa 11ª aula. Né? Vamos falar de percepções e sensações dos espíritos, o sono e os sonhos. A gente sempre tem bastante perguntas a respeito dos sonhos, né? Então hoje a gente vai tratar um pouquinho disso. Entender quais são as sensações então que os espíritos têm lá do outro lado, quais são as diferenças aqui para o corpo encarnado e para o corpo desencarnado, nosso perispírito, né? Quais são as sensações lá do outro lado? Então, para iniciar, percepções e sensações, os espíritos vamos começar falando de percepções, né? Uma vez no mundo extrafísico, além de manter as percepções que tinha na vida extrafísica, adquire outras mais sutis e às vezes mais aprimorada, pois já não mais desfruta de um corpo pesado, denso e material. Neste planeta que a gente está encarnado no momento, a gente tem esse corpo denso, né? Esse material mais rústico que é o nosso corpo físico. Então, este corpo físico que nós estamos atualmente, no nosso momento evolutivo, utilizando, nos priva da total sensação que o espírito tem, né? Que o espírito sente. Então, ele deixa mais limitado o que a gente pode sentir. Uma vez longe dele, uma vez que a gente desencarna, sai da carne, né? Uma vez que a gente está fora deste corpo que nos limita, a gente começa a ter outras sensações e começa a aprimorar mais os nossos sentidos. Então, temos todos os sentidos que nós temos encarnados e alguns outros, né? Disseram os benfeitores que a inteligência como atributo do espírito se manifesta mais livremente quando não tem entraves, porque o corpo físico é um obstáculo à manifestação da inteligência. Então, este corpo físico que a gente tem, ele nos limita, né? Então, a nossa inteligência é fruto do nosso espírito. Porém, enquanto encarnados, nós temos essa limitação de ter uma inteligência mais avançada. Então, nós vamos aprimorar aqui encarnados, porém, desencarnados, a gente consegue aprimorar ainda mais essa nossa inteligência, né? Certamente que essas percepções dependerão intimamente do processo já amealhado pela entidade desencarnada, pois há espíritos que nada sabem a mais do que quando encarnados, em função do seu atraso de intelecto moral. Aí há uma diferença muito grande, olha. O que vai nos diferenciar a respeito do que nós estamos mais ou menos adiantados na nossa evolução espiritual é o nosso intelecto moral.
Então, nós vemos aí muitos que desenvolvem o intelecto, a parte intelectual de inteligência muito, né, durante uma encarnação, mas em seu intelecto moral ele não desenvolve, né, e acaba permanecendo aí no estagnado na sua evolução. Por quê? Porque o que conta, o que a gente precisa não é só a inteligência, o intelecto, né? É, a nossa inteligência física, do espírito, de conhecimento, mas sim o nosso intelecto moral, como somos moralmente, o quanto avançamos moralmente. Então, há espíritos tão atrasados moralmente que, quando eles desencarnam, eles não desenvolvem novas sensações, eles ainda estão muito apegados às sensações materiais, às sensações aqui da Terra. Então, não desenvolve. Então, tudo isso depende muito da evolução de cada um. Agora, quanto ao tempo, como que é o tempo lá do outro lado? Ele passa da mesma forma que é aqui? Ele passa diferente? Como que funciona? Então, muitos espíritos vivem fora do tempo, tal como compreendemos. Os espíritos superiores, pelo fato de se encontrarem profundamente desmaterializados, colocam acima das noções de tempo habitual. E os espíritos inferiores podem também não compreender a duração como nós, em função do seu estado consciencial, ou de cristalização em pessoas, lugares e emoções. No entanto, as entidades mais esclarecidas, vinculadas diretamente à Terra, podem manter-se orientadas em relação ao nosso horário, com perfeita compreensão da duração. Então, peraí, vamos lá, vamos entender. O tempo lá é totalmente diferente, né? Porém, essa noção que a gente tem de tempo aqui encarnados é diferente do outro lado. Para espíritos superiores, a noção de tempo é completamente diferente. Por quê? Porque eles têm o entendimento de que somos seres, né, eternos, e essa eternidade do espírito após ser criado, quando ele atinge esse grau evolutivo, ele tem um entendimento de tempo diferente. Porém, ele consegue compreender e trabalhar conosco, entendendo o nosso tempo encarnado, nosso tempo terrestre aqui, encarnado na Terra, né? Já os espíritos inferiores, eles se apegam à materialidade do tempo. Ou seja, vamos dizer que uma pessoa desencarnou ali na época de 1950, apegado totalmente aos bens materiais, ao local e tudo mais, e ele fica ali, preso naquele local, porque ele é muito apegado às coisas materiais que ele tinha em vida. E ele fica naquele lugar, e a noção de tempo dele é que o tempo não passou, ele não avança com o tempo, né? Então, esses espíritos, uma vez que invocados numa sessão mediúnica, eles não entendem que o tempo passou, eles ainda estão naquela época que eles desencarnaram. E eles começam a dizer que aquele lugar é seu, que aquelas pessoas que estão naquela casa são estranhas, estão invadindo a casa dele, né? Então, ele tem essa noção de que o tempo não passou, ele se apegou à materialidade do tempo, ok? Pausou ali, e ali ele fica por muito tempo, até ele ter uma compreensão de que desencarnou e que precisa seguir em sua caminhada. Então, para os espíritos superiores, há essa diferença de tempo, né? Essa consciência de tempo totalmente diferente, porém eles conseguem entender o nosso tempo, o tempo da Terra, e trabalhar conosco a fim de nos ajudar em nosso tempo, né? Tenha compreensão, mas nos ajuda da forma que a gente precisa. Os espíritos inferiores muitas vezes se apegam, parando nesse tempo, né? No tempo que eles estão apegados, e aí até eles conseguirem desenvolver a ideia de que eles precisam seguir em frente. Conhecimento do passado e do futuro. Será que os espíritos sabem o futuro, né? Então, ó, os espíritos superiores conhecem intimamente o seu passado e têm muitas vezes uma antevisão do futuro a partir da análise presente. Se
Será sempre uma visão relativa de um futuro provável, pois os acontecimentos estão sempre condicionados ao livre-arbítrio das pessoas, e os espíritos inferiores nada sabem a respeito de fatos passados e futuros. Então, espíritos superiores lembra de todas as suas encarnações, de tudo que ele passou, do qual foi todo o período dele de desenvolvimento. Ele lembra de tudo aquilo, todo o seu passado, né, de forma muito clara. E ele tem uma noção de futuro de entender o seguinte, por exemplo, é uma noção relativa. Se eu derrubar isso aqui, eu sei, pela lei da gravidade, ele vai cair. Então eu sei que isso, o que vai acontecer, porque é o que normalmente acontece. Né? Mas se no meio do percurso de cair eu decido pegar novamente, eu consigo pegar, eu mudei este futuro dele cair. Então, os espíritos superiores têm uma noção de futuro porque ele sabe, pelos acontecimentos que eles estão acostumados a trabalhar, que se eu tomar essas decisões, o caminho que eu vou seguir vai acabar chegando a tal lugar, a tal consequência. Porém, eles sabem que a todo momento eu posso simplesmente parar e usar o meu livre-arbítrio de forma diferente e mudar totalmente esse futuro. Então, eles têm a consciência do passado completo, do futuro relativo, porque eles sabem que eu posso mudar de ideia e tomar decisões melhores a cada momento, ou piores, né? E aí eu posso mudar esse futuro. Já os espíritos inferiores não lembram das outras encarnações, geralmente estão apegados à sua última encarnação, né? E eles não têm como saber futuro, né? Não têm como saber o que vai acontecer. Então, eles não têm nem essa noção de passado, nem de futuro. Muitas vezes aparecem esses espíritos falando que sabe o que vai acontecer e acaba dando uma mediunicamente uma ideia de que vai acontecer tal coisa no futuro, mas na verdade é só o ego dele falando para tentar assustar ou parecer alguma coisa de que eles sabem, né? Mas os espíritos inferiores não sabem. E como que é a visão de Deus para eles, né? Os espíritos superiores o veem e o compreendem, os inferiores sentem e adivinham. Ou seja, espíritos superiores conseguem entender Deus, conseguem ver, compreender Deus. Já os inferiores sentem que tem aquele pai cuidando, que tem aquele pai que está o tempo todo ao lado de todo mundo. Então, eles sabem da existência. E adivinham, porque eles começam a falar: olha, eu acho que é assim, eu acho que não é. Né? Como nós aqui encarnados temos tantas religiões tentando denominar Deus, né? Visão. A visão dos espíritos não é circunscrita como nos seres corpóreos, mas é uma faculdade geral. Muitos espíritos veem pela luz própria, sem necessidade de luz exterior, mas isso, contudo, depende também da sua condição evolutiva. Então, o espírito evoluído, ele não depende, como nós, como eu disse, esse corpo físico nosso, ele nos limita. O meu olho, eu tenho um campo de visão com esse olho físico. Então, ao desencarnar, um espírito mais evoluído consegue ter uma visão total, né? Através da sua própria luz, emanar a luz e enxergar o total. Através da luz, saber, sentir tudo o que está acontecendo à sua volta completa. Por quê? Porque não tem esse corpo físico limitando, dando esse campo de visão que a gente tem tão limitado. Mas isso depende também do seu grau evolutivo. Ele não precisa, como está dizendo, ele não precisa da luz, nós precisamos enxergar se tiver uma luz iluminando, né? Para fazer todo o nosso a nossa visão física. Já para eles, não, eles conseguem enxergar com sua luz própria. Sons. Os espíritos percebem os sons, até mesmo os nossos sentidos, às vezes, que às vezes não conseguem perceber. Então, qualquer som, os mínimos sons, eles conseguem sentir, entender e ver. O som para ele é
está sem esse corpo para limitar e realmente tem toda a amplitude de cada mínimo som. Música, olha que legal, música. A música tem para os espíritos encantos infinitos e em razão de suas qualidades sensitivas muito desenvolvidas. Então você imagina. Ele sente todo o mínimo som, consegue sentir um som a qualquer lugar, a qualquer volume, né, de som. Então imagina ouvir uma música com toda essa amplitude de sensações que o som causa a um espírito, né? Os espíritos atrasados podem sentir certo prazer em ouvir a nossa música, porque não estão ainda capazes de compreender a outra mais sublime. No entanto, as almas mais purificadas buscam melodias mais belas e mais suaves. Então, se eles gostam de música, que música é essa, né? Que música que ele vai gostar? É as músicas que a gente gosta aqui encarnado? Então, depende do grau evolutivo. Porque se estamos ainda num grau ainda baixo de evolução, sim, ainda estamos apegados ao mundo terreno. E é esse tipo de música que vamos gostar. Por quê? Porque não vamos entender uma música mais celestial. Agora, os espíritos mais evoluídos, eles já desprenderam desse apego terreno que nós temos às coisas daqui, né, de encarnados, e eles conseguem, não, eles gostam mais, têm um entendimento melhor e mais sublime de uma música melhor, né? Aqui, como diz, os encantos, buscam melodias mais belas e mais suaves lá do mundo espiritual. Belezas naturais. Os espíritos são sensíveis a elas, segundo as suas aptidões para compreendê-las e apreciá-las. Então, se você está num grau evolutivo avançado, não tem mais o corpo físico para limitar as suas sensações, e você encarnado, já acha a natureza do nosso planeta maravilhosa, linda, com cada detalhe, você consegue apreciar, sentir e amar essa natureza. Imagina quando você tiver um grau de sensações muito maior, porque você vai conseguir compreender a magnitude dessa beleza. Então, sim, as belezas naturais serão muito mais apreciadas por nós, né? Olha lá, sensações. Mostram-nos as práticas espíritas que os espíritos relatam a presença de uma série de sensações. À margem das angústias morais, como remorso e ódio, ou perturbações emocionais, medo, ansiedade, que os torturam muito mais que os sofrimentos físicos. Observam-se nas entidades desencarnadas sensações como frio, calor, fome, sede, cansaço e mesmo dores físicas. Acontece muito isso nas sessões mediúnicas, né? O espírito vem, ele relata que está com frio extremo, ou que está com fome, ou que ainda sente as dores do que aconteceu no seu desencarne, né? E ele começa a relatar essas sensações. Mas essas sensações são físicas, né? Por que que esses espíritos ainda sentem essas sensações? São sensações que realmente estão lá, né? Então, sabemos que o perispírito é um agente das sensações externas nas entidades extrafísicas. No corpo, enquanto na matéria densa, essas sensações estão localizadas nos órgãos. Destruído o corpo, será o perispírito responsável pelo registro de todas as sensações externas. Sendo o corpo espiritual formado pela matéria quintessenciada sutil, não sofre influência direta de elementos materiais como chuva, fogo, e, no entanto, muitos espíritos queixam de sensações vinculadas a essas sensações. Então, o espírito, como que nós sentimos? Fome, frio, sede, calor, né? Pelos nossos órgãos, do nosso corpo físico. Mas quando a gente não tem mais esse corpo físico, como é que a gente tem essas sensações? Como é que esses espíritos relatam essas sensações? Então, o nosso perispírito, né, como a gente falou em outra aula, o nosso perispírito é um gravador, é o nosso HD, é onde está guardado tudo que a gente viveu, todas as nossas experiências, tudo que a gente já fez, já pensou, já agiu. E ele guarda também essas sensações.
E aí, quando o espírito, ainda em sofrimento moral, né, desencarna, esse sofrimento moral traz a ele, causa a ele essas sensações que estão armazenadas no perispírito. Diz-nos o codificador que essas sensações podem ter uma dupla gênese: lembrança de sofrimento anterior ou impressão de algo na realidade, que na realidade não está ocorrendo. No primeiro caso, vamos verificar que muitos sofrimentos dos espíritos estão relacionados a recordações de situações que muitos traumatizaram enquanto vivos. Homens que morreram queimados, baleados, portadores de doenças físicas, podem despertar no mundo espiritual como se tivesse ainda ardendo em brasas, com o peito sangrando ou ainda com estigmas de doença que infelicitavam. André Luiz mostra dois personagens que, diante de uma simples recordação de entes queridos que deixaram a Terra, retornavam a sentir-se mal, apresentando os mesmos sintomas que acometiam nos últimos dias de sua vida. Então, volto a explicar ali, a exemplificar através das reuniões mediúnicas, né, que eles relatam essas sensações, mas que isso, à medida que eles vão avançando ali, também no mundo espiritual, na sua evolução, né, eles vão se abrindo a esse crescimento, eles vão entendendo que aquilo não faz mais parte dele. E que ele pode se desvencilhar dessa dor, se desvencilhar dessa sensação de frio, calor, né? E isso é aos poucos. A gente via André Luiz, quem leu o livro, né, para a gente poder entender o nosso lar, viu no começo as sensações que ele tinha, né? A dor que ele sentia ali no estômago, que foi o causador ali do desencarne dele, a fome, que ele queria se tinha sede. Né, procurava por água, e aí depois, né, com o avanço ali do desenvolvimento dele, ele vai deixando todas essas sensações e vai melhorando até não precisar mais de alimento, nem de nada disso, de água e tudo mais. Situações, pode o espírito desencarnado voltar a registrar sensações relacionadas a esse fato. As sensações físicas são relatadas por alma ainda no mundo apegada às coisas da vida física, como a estrutura perispíritica por demais grosseira. A mesma explicação pode ser dada a casos de relatados por André Luiz de espíritos que ainda não iniciaram sua evolução e nem se deram conta do seu falecimento, quando diante de tempestade se protegem nas marquises das lojas, tremendo que as chuvas possam molhar-nos. Vamos do começo aqui, então. Essas sensações que eles guardam dentro dele, a partir do momento que ele relembra alguma coisa da sua vida física, ele começa a ter aquelas sensações. Por quê? Porque ainda estão apegados ainda à vida física, apegados aqui ao mundo material, à vida que eles tinham aqui encarnados, né? E isso acontece. Por quê? Porque ele tem ainda esse perispírito em desenvolvimento, ainda grosseiro, que ainda mantém todas essas sensações muito próximas a ele, né? Então, só dele lembrar, ele sente. E isso acontece também em espíritos que ainda não se. Ele não sabe que ele desencarnou. Ele não aceita que ele desencarnou, então ele toma isso como verdade, que ele não desencarnou. Por quê? Porque ele tem todas as sensações ali no perispírito, né? De fome, de sede, de andar, de sentir, de respirar. E aí, até quando começa a chover, ele se esconde como se a chuva fosse molhar ele, né? E é um espírito, mas como ele acredita que ele ainda não desencarnou, que ele ainda está no mundo dos vivos, dos encarnados, ele tenta se proteger. Agora já vamos começar a falar do sono e dos sonhos. Deixa eu só ver se está tudo certinho aí, Jorge. Tudo ok. Jorge está me ajudando hoje, gente. Olha lá, sono e sonhos. Chama-se emancipação da alma, o desprendimento do espírito encarnado, possibilitando afastar momentaneamente do corpo físico que anima. Esta emancipação da alma é um fenômeno que pode ocorrer em várias situações ou em circunstâncias da vida humana, entre elas o sono. Então, quando a gente dorme,
O nosso corpo físico descansa porque a ele é necessário descansar, ele precisa desse descanso. O nosso espírito se emancipa, sai, né? Se desprende desse corpo físico e aí ele sai, né? Isso acontece mais normalmente durante o sono, mas pode acontecer em outras situações? Sim, há médiuns que conseguem aí fazer o seu desdobramento, né, no momento que eles se concentram, consegue se concentrar e se desdobrar, né, sair do corpo e ir a outro lugar. Então, isso acontece com algumas pessoas que conseguem, que têm um domínio disso. Mas normalmente, todas as noites acontece com todo mundo, ao descansar, ao dormir, a gente sai do nosso corpo físico. Então, o que é o sono? É o estado que cessa as atividades motoras sensoriais do corpo e o corpo repousa. Há um refazimento de forças físicas. Mas o sono tem uma significação muito mais profunda e consequências muito mais amplas no conjunto integral da vida humana. Enquanto o corpo repousa, mantendo-se adormecido, não necessitando da presença do espírito para comunicar as atividades físicas e mentais, esse se liberta, afasta-se do corpo, reintegra-se às suas faculdades perceptivas ativas, passando a agir à distância do instrumento físico. Graças ao sono, os espíritos encarnados estão sempre em relação com o mundo dos espíritos. Então, nós desencarnamos, saímos da carne, né? Vamos dizer assim, num termo mais brusco, todas as noites. Então vamos dormir, nós saímos. E aí, através do momento que a gente sai, a gente volta ao mundo dos espíritos, porque não estamos encarnados, não estamos na carne. Mas aí, neste momento, o nosso corpo está descansando, precisa estar ali quietinho, não precisa. Por que que o corpo, esse espírito está animando o corpo aqui? Precisa estar aqui para se comunicar, para ter atividades, para ter experiências com outros seres humanos, para a gente poder, através dessas experiências, a gente poder ter o nosso crescimento moral e físico, né? A gente vai crescendo, moralmente principalmente. A partir daí, o que que acontece? Se o corpo está descansando, não precisa se comunicar com ninguém, não precisa ter experiência com ninguém, ele vai descansar. O corpo, o nosso espírito não precisa estar ali. Então, neste momento, a gente sai, mantendo-se ainda ligado ao nosso corpo físico. Fica calmo, que você vai voltar para ele, não fica com medo de dormir. E nós vamos ter aí comunicação, a gente vai ter interação com o mundo dos espíritos. Quando o corpo se entorpece, seja qual for a causa, o sono natural ou artificialmente provocado pela hipnose, sonambulismo, drogas, narcose, etc., a alma se emancipa, desprende-se parcialmente e pode entrar em relação com o mundo espiritual. Ó, desprende-se parcialmente. Por quê? Não totalmente. Porque ainda mantemos nossa ligação, né? Já ouviram falar muito desse fio de prata que nos liga ao corpo físico quando a gente sai do corpo, né? À noite. Esse fio que nos liga é o que nos traz de volta todos os dias ao nosso corpo físico. Allan Kardec formulou os espíritos dentro desse assunto perguntas muito interessantes, obtendo respostas, por sua vez, sumamente instrutivas. Então, Kardecão, nosso amigo, sempre vai lá com aquelas perguntas que traz para a gente tudo que a gente precisa saber, né? Então ele vai lá e pergunta: durante o sono, a alma repousa como corpo? E os espíritos respondem: não, o espírito jamais está inativo. Durante o sono, afrouxam-se os laços que os prende ao corpo. Não precisando este então de sua presença, ele se lança ao espaço e entra em relação mais direta com outros espíritos. Então, Kardec foi lá e perguntou: peraí, o espírito precisa descansar como corpo físico? E aí os espíritos falam: não, o espírito não precisa descansar, o espírito não cansa, não precisa disso. Então, uma vez que o corpo não está precisando do espírito naquele momento, o espírito sai e entra novamente no mundo dos espíritos, em relação com o mundo dos espíritos, né? Como podemos julgar a liberdade do espírito durante o sono? Aí, pelos sonhos, quando o corpo repousa, tem o espírito mais liberdade do que no estado de vigília.
Então, nós vamos falar um pouco de sonho, né? Sonho é, portanto, a lembrança do que o espírito viu durante o sono. Então, a gente sai do nosso corpo, interage com outros espíritos, vai a outros lugares. E aí, o que que a gente lembra? Fragmentos dessas experiências que a gente teve. Essas lembranças são geralmente fragmentárias, e tê-las mais nitidamente depende do grau de desenvolvimento das nossas percepções psíquicas. Misturamos cenas vistas durante a vigília com as preocupações da nossa vida diária, mesmo as imagens que resultam da nossa vivência real no mundo dos espíritos não são lembranças fiéis, já que, mesmo dormindo, não nos libertamos totalmente de nossas ideias e preocupações do período de vigília, o que pode dar ao que vemos a aparência do que desejamos ou do que tememos. Então, peraí, o que que acontece? Eu vou sair do meu corpo à noite, né? O meu corpo físico não precisa do meu espírito, e eu vou sair. Eu vou ter outras atividades, vou para outros lugares, interagir com outros espíritos, conversar, falar. Quando eu retorno ao meu corpo físico, e durante esse período que eu saí, o meu corpo físico continua ligado a mim, eu continuo ligada a ele. Então, aquelas preocupações do dia a dia, aquelas cenas dos dia a dia, os meus desejos aqui encarnados e os meus temores de encarnado se misturam no meu cérebro físico. Quando eu trouxer todas aquelas imagens e aquelas experiências, vai estar tudo fragmentado e misturado com o que eu tenho medo, com o que eu desejo, com o que aconteceu realmente na minha saída do meu corpo físico, com as coisas que acontecem no dia a dia, né? Então, tudo isso se mistura e a gente não tem uma visão correta do que aconteceu, da experiência que tivemos. Às vezes, sensações, às vezes, um pouco de lembrança. Tem gente que não lembra nada, né, do que sonhou. E aí, através algumas pessoas que já têm assim uma evolução maior, né? Ou uma mediunidade que usa o sono para ter as conversas mediúnicas, né? Também consegue trazer fatos mais concretos, ideias mais corretas do que realmente precisa. Mas tudo sempre, desde que a gente está conversando aqui no início dessa aula, fala o quê? Do adiantamento moral, né? Do adiantamento espiritual de cada um. Então, tudo tem a ver muito com isso. Então, classificação dos sonhos, né? Martins Peralva propõe uma classificação dos sonhos em comuns, que seriam lembrança dos quadros que permanecem impressos nas nossas próprias mentes, estão relacionados com o nosso cotidiano. Muitas vezes ficamos presos ao corpo pelas preocupações materiais, ideias fixas, aspirações comuns, e nos ligamos ao que mais nos preocupa ou fascina, muito frequente dada a nossa condição espiritual. Então, eu estou muito aficionada numa ideia, ou eu sou muito materialista com as coisas, ou estou muito apegada ao mundo material, ou muito apegada a uma ideia ou uma pessoa. Então, o meu espírito não se liberta totalmente, eu fico presa àquelas ideias. Então, esses sonhos comuns experiências da vida material mesmo, da vida encarnada, do nosso dia a dia, das pessoas que estão à nossa volta, né? Das coisas que tememos, das coisas que buscamos, né? Com mais afinco. Eu penso nisso o tempo todo. Então, o meu cérebro físico, que ficou ali trabalhando, mesmo quando eu estou fora dele, a hora que eu retorno, eu estou ali presa àquelas ideias. Então, esses são sonhos comuns, experiências que estão do nosso, que estão impressas em nós do nosso cotidiano. Reflexivos são aqueles que o desprendimento ou a emancipação da alma permite um mergulho mais profundo nos nossos registros perispirituais, recuperando imagens, cenas de vidas passadas. Essas imagens são coerentes e se apresentam mais nítidas, como cenas de um filme. Os sonhos reflexivos podem ser consequentes, algumas vezes, a determinado fato da nossa vida real que nos leva a vivenciar cenas do passado. Ou poderão ser introduzidos por espíritos desencarnados superiores ou inferiores.
Então, esses reflexivos vêm trazer a nós experiências de vidas passadas, vêm trazer a nós experiências até dessa vida mesmo que estamos no momento dessa nossa encarnação presente, mas que vem nos trazer, nos mostrar o porquê que estamos vivendo aquilo, por que que aquilo está acontecendo, e nós começamos longe desse corpo físico que nos aprisiona a entender o porquê aquilo está acontecendo, e a gente vem com aquela sensação mais reflexiva: olha, eu tive esse sonho, aconteceu isso, e eu estou me lembrando. E aí você começa a pensar, né? A refletir sobre o que aconteceu. E essas cenas que acontecem, pode acontecer várias vezes. Olha, eu tenho um sonho que acontece sempre de eu sonhar esse sonho nesse lugar, com essas pessoas. O que que está acontecendo? Ah, pode ser, sim, um sonho de uma vida passada, de um lugar onde você esteve numa outra encarnação. Mas o que que aquilo está te levando? Para que que aquilo está acontecendo? Qual que é a lembrança que aquilo tem que te mostrar, né? Os espíritas são lembranças de nossa vivência real no mundo dos espíritos, são recordações de encontros, estudos que participamos, conversas, tarefas. Podem ocorrer também perseguições e acontecimentos desagradáveis, sempre em função da nossa sintonia espiritual. Então, olha, nossa, eu participei de uma palestra espírita no mundo espiritual. Já viram isso, as pessoas falando? Maravilhoso. Olha, encontrei aquele ente querido que há muito tempo desencarnou e eu senti o abraço, senti ele, conversei. Nossa, matei minha saudade um pouquinho, né? Isso é maravilhoso, são sonhos espirituais. Mas também, né, tem as perseguições espirituais. Nossa, eu sonhei com uma pessoa fazendo mal para mim. O que que está acontecendo? O que que está. Que houve, né? Era muito real aquilo. Aquilo que aconteceu comigo era muito real. Então, o porquê aconteceu? Porque pode ser lembranças que aconteceu de fato, a hora que você sai do seu corpo físico e você teve esse encontro com esse espírito que está perseguindo de alguma forma. Certo? Olha lá. O finalzinho aqui dessa parte fala assim, ó, sempre em função da nossa sintonia espiritual. A gente no espiritismo fala muito nas aulas, nas palestras, né, do quanto é importante fazer oração antes de dormir, do quanto é importante ter uma leitura agradável antes de dormir, do que você está sintonizando antes de dormir. Márcia, eu tive pesadelos horríveis. Ah, mas aí eu fui assistir um filme de terror um pouco antes de dormir, né? Tem toda a lógica. Foi essa sintonia que você teve. Aí você se apegou àquela parte material, né? Do que você viu e se apegou àquilo. Por quê? Porque está muito recente no seu cérebro físico, né? E está levando ali para o seu perispírito. Olha, eu costumo fazer muitas orações, costumo ler livros espíritas antes de dormir. Eu sempre acordo bem, sempre acordo tranquila. Por quê? Porque saiu, né? Através da emancipação ali da alma, você foi para lugares que a sua sintonia te levou. E se você estava sintonizando coisas boas, você vai ter experiências boas. E é lógico que as lembranças que você vai trazer, sensações, fragmentos desses lugares que você vai, dessas impressões, vai ser bom, né? Então você vai, olha, não lembrei do sonho, mas eu acordei com uma sensação muito boa, acordei muito feliz. Acordei muito tranquila, muito disposta, né? Então, é isso. Já sempre em função da nossa sintonia. A leitura das obras de André Luiz poderá nos fornecer muito material na elucidação dos sonhos. Encontramos nesses livros relatos de sonhos vistos da perspectiva dos espíritos e poderemos compreender melhor o desprendimento natural durante o sono físico, das nossas experiências durante a emancipação da alma. Então, eu já tinha passado numa outra aula para vocês os livros de André Luiz, para vocês verem, né, quais são, e são assim, obras essenciais para o nosso conhecimento espírita, né? Espíritas, instruí-vos.
Então, para nossa instrução, a gente precisa muito deles, porque são fantásticos para nos elucidar muitas coisas, inclusive o que a gente está falando hoje, que é sobre os sonhos. Tem partes ali que fala até dos médiuns que durante o sono vão atender mediunicamente as outras pessoas encarnados, vão lá aplicar passe, passistas que vão aplicar passes nas pessoas encarnados e desencarnados, que vão ajudar pessoas que nem não durante a sua encarnação não têm as suas faculdades mediúnicas ostensivas, mas a partir do momento que ela sai à noite do corpo físico, ela trabalha ali nos postos de atendimento espiritual para os espíritos que necessitam. Tudo isso vocês vão ver ali exemplos fantásticos nas obras de André Luiz. Os sonhos são tão diversos e infinitos nas suas modalidades que estudos profundos têm sido realizados a respeito na ciência oficial, sem, contudo, encontrar explicações convincentes. Somente o conhecimento das leis que regem os fenômenos espíritas, principalmente o estudo do perispírito e suas propriedades, irão aclarar essas informações. Nem todos os sonhos dão a ideia de libertação da alma. André Luiz diz que quanto mais inferiorizado o homem, mais dificuldade terá na emancipação espiritual durante o sono físico. Para o homem primitivo, o sono nada mais é que puro e absoluto refazimento físico. Nos primeiros estágios da evolução, o sono seria invariável ação reflexa do nosso próprio mundo consciencial e afetivo. Então vamos lá, aos poucos aqui. Primeiro ali falando da ciência, que estuda muito, né, o sono, os sonhos, mas ainda não chegou ainda a uma ideia concreta do que é, né, uma explicação mais concreta e real do que é realmente esses sonhos. Isso vai acontecer quando? O que que a gente sempre fala no espiritismo? A ciência está caminhando, o espiritismo também, né, o conhecimento do mundo espiritual. E um dia eles vão se conectar, se encontrar, e a partir daí a gente vai conseguir entender melhor todas as coisas. O que hoje nos parece um fenômeno, né, sobrenatural, nos será explicado. E isso com o avançar da nossa evolução. André Luiz diz que quanto mais inferiorizado o homem, mais dificuldade. Então, depende do grau evolutivo de cada um, né? Para tudo, a gente sempre tem falado muito isso, que isso depende do grau evolutivo de cada um, depende da sintonia que você está no momento. Às vezes você está muito apegado à raiva, à revolta, né? Muito apegado a ódio, à vingança, e essas sensações vai te causar sempre essa sintonia ruim. E essa sintonia vai te levar a sonhos mais densos, mais pesados e mais difíceis, né? Para o homem primitivo, então, nas primeiras encarnações, hominal, então, no homem primitivo, o sono é só sono mesmo, é o refazimento do corpo físico. Ele ainda não tem um estágio avançado, moral e mental para poder sair e fazer uma interação com o mundo espiritual. Então, ele apenas repousa mesmo. Da mesma forma que o sensitivo vai a um local sugerido pelo hipnotizador, a criatura sob hipnose natural, que é o sono, fora do corpo físico, vai também ao local sugerido ou verá atraído através do próprio desejo, que é o reflexo condicionado, até o local onde se vincula o pensamento. Então, eu passo o dia inteiro pensando, em vingança com aquela pessoa, raiva daquela pessoa. À noite, eu estou sendo levada a ir até essa pessoa. Por quê? Até essas sensações, me levando nessa sintonia que vai acabar me causando aí sensações ruins, né?
Pelas informações desse autor espiritual, nossos sonhos são agradáveis ações construtivas que nos ligam a espíritos afins, propensos ao bem, ou ações negativas, deprimentes na nossa sintonia, se a nossa sintonia for inferior. Então, o que que eu estou sintonizando? O dia inteiro. Não adianta também eu sintonizar o dia inteiro raiva, ódio, rancor. Chegando antes de dormir, eu faço assim, vou fazer uma oração para sintonizar uma coisa boa. Onde está realmente o meu espírito, o meu pensamento, as minhas ações, as minhas atitudes? Aonde está realmente isso? É para lá que eu vou quando eu sair do meu corpo físico. A maior ou menor emancipação da alma durante o sono está relacionada, segundo os ensinamentos dos espíritos, com o nosso grau de evolução, que é o que eu acabei de falar, né? Allan Kardec indaga então aos espíritos: por que não lembramos sempre dos sonhos? Eu sou uma pessoa mesmo que não lembra quase nunca dos sonhos, né? O que chamas de sono? Só há repouso do corpo, visto que o espírito está sempre em atividade. Recobra durante o sono um pouco de sua liberdade e se corresponde com os que lhe são caros desde esse mundo e quer neste mundo, quer em outros. Mas como é pesada e grosseira a matéria que compõe o corpo, dificilmente esse conserva as impressões que o espírito receber, porque este não chegará a pôr intermédio dos órgãos corporais. Vamos lá. Então, eu sempre vou sair do meu corpo físico e vou ter atividades ali durante o sono. Sempre vai acontecer alguma coisa, né? Por que que eu não lembro? Porque esse material grosseiro que é feito no nosso corpo físico nos impede de entender as sensações que tivemos com o nosso perispírito, com o nosso espírito. Então, não é através de órgãos físicos que tivemos essas experiências. Então, como é que a gente quer lembrar sempre através dos nossos órgãos físicos, né, dos nossos órgãos físicos, ter lembranças do que aconteceu? Nem sempre é possível. Poderíamos explicar mais detalhadamente assim: no estado de visir, as percepções se fazem com o concurso dos órgãos físicos, estímulos são selecionados pelos sentidos, transmitidos pelas vias nervosas aos cérebros, e aí são gravadas para ser reproduzidas a cada evocação da memória biológica. Já no sono, cessam as atividades motoras e sensoriais. O espírito liberto age no plano espiritual. Sua memória perispiritual registra os fatos da vivência, sem chegar, contudo, ao cérebro físico. Tudo é percebido diretamente pelo espírito, mas nada impede que, excepcionalmente, as percepções da alma repercutam no cérebro físico. Então, ocasionalmente, o homem se lembra do que sonhou. Então, tudo que eu tenho de experiência física aqui está no meu, na minha memória física. Está aqui nesse hardware que eu tenho aqui, nesse HD físico, meu cérebro, né? Que às vezes tá falha aí também, que eu também não lembro muita coisa, né? Dá umas falhazinhas. Agora, todas essas sensações estão no meu perispírito, que é o meu HD espiritual, e eu consigo acessar ele livremente quando eu estou fora do corpo físico. Porém, essas experiências que eu tenho só no mundo espiritual, minhas experiências lá, está no meu perispírito, meu HD espiritual. E eu consigo acessá-la, ela, muito dificilmente com esse corpo grosseiro, com esse corpo físico. Porém, há exceções. Às vezes é necessário eu lembrar por algum motivo, os espíritos querem me dar alguma informação, me ajudar de alguma forma. Ou às vezes eu trago realmente às vezes informações desconexas, tudo bagunçada, porque trouxe e o meu corpo conseguiu acessar fragmentos dessas lembranças. De qualquer forma, o que é do perispírito e do corpo físico que está ali armazenado no nosso cérebro, é do nosso cérebro, é mais difícil acessar o do espírito. E é sempre oportuno lembrar que aos nossos lembrar que aos desprendermos o nosso sono físico, penetramos no mundo espiritual, onde prevalecem as leis físicas, onde não prevalecem as leis físicas, estaremos sujeitos às leis do mundo espiritual, em que o grau de densidade perispiritual e a lei da atração dos semelhantes determinarão outras limitações, fixando parâmetros da nossa vivência. Então, eu não estou no corpo físico, não é as leis aqui da matéria que vai reger. Não é
a lei da gravidade. Então, ah, eu sonhei voando. O que que significa? Você não está sendo regido pela lei da gravidade, né? No mundo espiritual, nós podemos volitar, voar, estar em vários lugares, dependendo da nossa evolução, né? Então, essas leis que vão reger a gente, de acordo com a nossa sintonia, né? Nossos parâmetros ali de nossas vivências. Kardec nos chama a atenção para a diferença entre sonho comum e sonho com desdobramento da alma. Ele diz: o sono, sonho, é a lembrança de que vosso espírito viu durante o sono. Mas observar que nem sempre sonhais, porque nem sempre vos lembrais daquilo que viste ou ouvistes. Isto porque não tendes a vossa alma em todo o seu desenvolvimento, e frequentemente não vos resta mais que uma lembrança da perturbação da vossa partida e da vossa volta. Então, raramente a gente tem ali uma visão completa do que aconteceu durante o sono, né? Nós temos essas sensações, perturbações, fragmentos de memória. A análise dos sonhos pode trazer informações valiosas para o nosso autoconhecimento. Contudo, devemos nos precaver contra interpretações pelas imagens ou lembranças esparsas. Há sempre um forte conteúdo simbólico em nossas percepções psíquicas e que normalmente chegam acompanhadas de emoções e sentimentos. Se ao despertarmos nos sentimos envolvidos por emoções boas, agradáveis, vivenciamos uma experiência positiva durante o sono. Ao contrário, se as emoções são negativas, nos vinculamos certamente às situações em que os espíritos inferiores, de acordo com os nossos hábitos, vícios morais, né, e pensamentos negativos. Daí a necessidade de adequarmos as nossas vidas aos ensinamentos cristãos, vivenciando o amor, o perdão, o altruísmo, habituando-nos à oração antes de dormir, para ligarmos a valores positivos e sintonias superiores. Olha a importância da gente estar em sintonia com coisas boas, né? Olá. E é essa a nossa aula de hoje, né? Eu sei que vocês vão ter bastante dúvidas. Pode mandar no grupo hoje, eu não dei uma olhada. Eu vou descer agora, gente. Vou para trás do celular, que eu quero ver se vocês deixaram alguma pergunta para eu verificar. Deixa eu ver aqui os comentários de vocês. Olá, aquela sensação de que a gente está caindo quando estamos dormindo. Tem alguma coisa a ver com o retorno do espírito ao corpo? Perguntou, foi a Silvana. Silvana, você já teve, né? Todo mundo já teve. Você está quase saindo do corpo físico, assim, ó. E de repente você volta com tudo. E aí você tem a sensação que caiu em algum lugar, né? Realmente, é o retorno, né? Assim, de forma brusca para o nosso corpo físico. A gente está quase dormindo e volta de repente, né? É mais uma comprovação desse desprendimento do corpo físico. Pessoal, manda as perguntas no grupo, tá bom? E a gente vai conversando por lá. Vou mandar esse material, como eu sempre mando lá para vocês, mas releiam, por favor, todas as aulas, releiam todo o material, porque sempre vai surgir alguma dúvida, alguma coisa, vocês me mandam, manda para a Lígia ou manda para mim, e a gente vai tentar conversar e passar para vocês, tá bom? O que eu não souber, a gente aprende junto, é melhor ainda. Fica com Deus, que Deus abençoe vocês todos, que a gente tenha uma semana produtiva, que a gente tenha boas emoções, bons pensamentos, para que a gente possa ter melhores sonhos, né? Ter bons sonhos e boas energias. Fiquem todos com Deus.